Qual eu devo utilizar? TikTok ou Instagram? Qual deles é melhor e onde que eu tenho que postar meu conteúdo? Eu separei aqui algumas coisas que podem ajudar vocês a saber onde postar os conteúdos de vocês. Então, sejam bem-vindos ao meu verso. Eu sou Carlinhos Silva e aqui nesse canal a gente faz vlogs, faz review e unboxing de equipamentos e também conversamos sobre o universo do audiovisual. Primeiro de tudo, vamos conversar sobre popularidade. Qual rede social é mais usada? Onde que a galera tá mesmo? O TikTok tem 1 bilhão de usuários ativos, o que é muita coisa. Mas o Instagram tem o dobro disso, tem 2 bilhões de usuários ativos. Então a gente tem ponto pro Instagram aqui. O Brasil é o segundo país que mais utiliza o Instagram. Porém, o Brasil também é o segundo país que mais utiliza o TikTok também. Então aqui eles saem empatados. Tanto o Instagram quanto o TikTok têm o público na faixa etária entre 18 e 29 anos como sua maioria. Mais uma vez, eles estão juntos nessa. Agora, uma pergunta sincera aqui para vocês. Se vocês têm que conversar com uma marca, vocês vão conversar com essa marca através do TikTok ou através do Instagram? Eu, particularmente, nunca conversei com nenhuma marca através do TikTok. Já no Instagram, eu conversei com diversas marcas por lá. Mas me conta aí, você já conversou com alguma marca através do TikTok? Mas a impressão que eu tenho aqui é que, questão de confiança, o Instagram ainda está um passo à frente. Então, ponto para o Instagram. Então, se por um acaso você tem uma marca, talvez seja mais interessante você utilizar um Instagram. Mas eu não estou falando aqui para você utilizar só uma delas e parar de usar outra. Muito pelo contrário, usa as duas aí. Eu só estou fazendo aqui um duelo entre elas para vocês entenderem melhor. Em questão de valor de mercado, o Instagram está em torno de 100 bilhões de dólares. Lembrando que ele foi comprado por 1 bilhão de dólares. Já o TikTok, eu achei vários valores de mercados diferentes aqui, variando entre 65 bilhões de dólares e 280 bilhões de dólares. Mas a fonte que eu mais utilizei aqui para fazer esse vídeo dizia em torno de 180 bilhões de dólares. E eu achei que ia ser o contrário, eu achei que o Instagram ia valer mais do que o TikTok. Mas não foi bem assim, então ponto pro TikTok. Agora, o valor que tem você se inscrever aqui nesse canal não tem dinheiro nenhum que pague. Se você deixar um like, então vixe, aí o valor de mercado desse canal aqui vai subir muito. Se inscreveu? Então, bora continuar. Na lista de aplicativos mais baixados de todos os tempos, o Instagram fica em quarto lugar. Já o TikTok fica um pouquinho abaixo ali, em sétimo lugar. Então, mais uma vez, ponto para o Instagram. Agora, falando em questão de imagem, a imagem do Instagram, para mim, ela é muito mais manchada do que a do TikTok. O Instagram já passou por diversas polêmicas. Teve o escândalo das fake news rolando no Instagram, teve a polêmica do padrão de beleza envolvendo o Instagram. Todo mês a gente vê uma discussão gigante sobre as novas atualizações do Instagram e por aí vai. Mas o TikTok também tem seus problemas, porém a imagem do Instagram tá muito mais manchada que a do TikTok, ao meu ver. Mas para a galera que usa as ferramentas das redes sociais para vender, eu acho que o Instagram tá um ponto à frente aí, porque o Instagram vai te entregar um pouco mais de ferramentas para você fazer isso. Você consegue mostrar os links ali, você consegue interagir muito melhor com o usuário. Já no TikTok vai ser mais complicado você jogar teu público para outros lugares. Então, ponto pro Instagram. Agora vamos aos Reels do Instagram, que surgiram exatamente para combater o TikTok. Hoje o Instagram não é mais um app de fotos como era antigamente. Hoje em dia ele é um app de vídeos. Não dá para a gente discordar aqui que os Reels deram certo, porque eles deram certo. Porém, será que eles chegaram lá? Ao meu ver, as pessoas ainda passam muito mais tempo rodando vídeos lá no TikTok do que no Instagram, já que o TikTok nasceu da produção de vídeos e o Instagram não, nasceu das fotos. Então, o público no Instagram é um pouco mais misturado. Tem as pessoas que querem ver só os stories, as pessoas que estão mais interessadas nas fotos, e no TikTok a gente não tem isso. Lembrando que eu estou colocando muito da minha opinião aqui, tá? Eu pesquisei bastante sim para fazer esse vídeo aqui, porém eu resolvi colocar um pouco da minha opinião aqui também para ficar diferente das outras coisas. Para não ser só mais uma informação jogada na tela, tem que ter um pouco de opinião. Afinal, eu sou usuário das duas plataformas e estou criando conteúdo para elas todo dia. E qual das duas traz mais engajamento? Mais uma vez, o TikTok vai sair
na frente porque ele entrega assim mais engajamento. E isso eu não tô falando da boca para fora, que tem pesquisas que dizem isso. O TikTok vai trazer mais engajamento desde as contas bem pequenas até as contas gigantescas. Então, mais um ponto pro TikTok. E outra coisa muito boa que o TikTok fez foi implementar os vídeos longos na plataforma. Inclusive, eu já fiz um vídeo aqui completinho, é só você clicar no card ou no link na descrição. Vale muito a pena você dar uma olhada nesse vídeo. Agora eu vou dar uma informação aqui que não é ponto para ninguém, é só uma informação que eu vou te dar porque talvez seja útil para você. O Instagram vai ter 51% de mulheres utilizando a plataforma contra 48% dos homens. Já o TikTok tem 60% de mulheres e 40% de homens. É só uma informação aqui que eu vou jogar. E quanto tempo por dia as pessoas passam no Instagram? No Instagram as pessoas ficam cerca de 29 minutos por dia ali dentro. Já no TikTok, as pessoas tendem a passar 52 minutos por dia ali dentro. Então, mais um pontinho para o TikTok. Mas onde que eu tenho mais chance de viralizar? Onde que eu tenho mais chance de ter sucesso? Olha, vai depender muito do teu tipo de conteúdo. Porém, falando de uma forma bem geral assim, você vai ter mais possibilidades de ter esse engajamento, de viralizar lá no TikTok. Porque a plataforma tende a entregar muito mais o teu conteúdo. O Instagram é muito dependente dos seguidores que você tem. Já o TikTok, ele vai um pouco além disso. Ele tende a entregar mais o teu conteúdo, mesmo você tendo poucos seguidores. Se o teu conteúdo for bom, aqui entre aspas, bem grande, né? Porque a gente sabe que não é bem assim. O TikTok tende a entregar para várias pessoas. Então, ponto pro TikTok. Agora, quando o assunto são stories, o jogo vira. O TikTok até tem os stories, mas vocês aí, vocês usam? Não! Então, se o teu perfil ou a tua marca dependem diretamente de stories, vai pro Instagram. Se você gosta de mostrar o teu dia a dia, manter o teu público mais próximo de você, eu acho que o Instagram é o canal. Um pontinho pro Instagram aqui. Uma coisa que eu tenho que falar aqui são quanto às threads, quanto ao que fica em alta no TikTok. Parece que o senso de comunidade do TikTok é muito maior que o do Instagram. No TikTok, as coisas tendem a nascer muito mais do que no Instagram. As músicas vão bombar muito mais no TikTok, parece que eles valorizam mais isso. Apesar que agora, no momento, o TikTok tá tendo um certo problema aí com músicas, porque tá perdendo direitos autorais de várias músicas. Mas mesmo assim, quando o assunto é comunidade, parece que o TikTok sai na frente. Ponto pro TikTok. Parece até que eu sou um grande fã aqui do TikTok, né? Mas a real mesmo é que eu demorei muito tempo para entrar no TikTok e aceitar ele. E eu sei sim que ele tem seus defeitos, mas a real é que não dá pra gente negar o sucesso que ele faz hoje em dia. A única coisa que dá pra gente negar mesmo é o Kawaii, né? E como eu disse antes, não é para você escolher um ou outro, utilizar só um ou só o outro. Utiliza os dois e vê o que funciona para você. Eu só fiz esse vídeo aqui para vocês entenderem melhor aonde que vocês devem focar as energias de vocês. Você aí, você utiliza mais o Instagram ou utiliza mais o TikTok? Me conta aí nos comentários e se ficou alguma dúvida também, comenta aí que eu sempre estou respondendo vocês por aqui. E lembrando que os comentários mais legais de vocês sempre estão aparecendo aqui no final dos vídeos. E não esquece de seguir a gente ou no TikTok, ou no Instagram, YouTube, onde for. É tudo @meuversoprodutora, você vai encontrar a gente por lá. Se por um acaso você ainda não deixou um like, aproveita para deixar um like pra gente, que isso fortalece bastante. Se você por um acaso ainda não deixou um like, deixa um like, que isso fortalece bastante a gente aqui. E aproveita para se inscrever, que assim vocês não perdem os próximos vídeos aqui do canal. A gente também tem nosso site, que é meuversoprodutora.com. Por lá você vai saber um pouquinho mais sobre a gente, mais sobre a Meuverso, e vai encontrar nosso portfólio também. Clica aí nesse vídeo que o YouTube está indicando para vocês continuarem aqui no canal. A gente se vê no próximo vídeo. Fui!